Grande beijo grego. Ai, o Angel ult. Ele combo errado. Ai. Rapaz, os Onias do... Legal. Os Caralho, Onias do Grave foi muito ruim. Os Onias do Grave foi muito ruim. Pegou o reset. Boal morreu, Boal morreu. Ele vai empurrar o Boal. Mano, o Boal jogou muito bem. Mesmo assim não conseguiu, coitado. Só que o Gut jogou muito, tá? Jogou. Esse mid jungle aí da Fúria tá embaçado, velho. Tá conseguindo um snowballzinho legal, filho. Dois Drake, o Harry Potter. Tá jogando muito bem, mano. Agora sim, esse pra mim é o maior problema da Pop. Ela não luta 2v2, nem 3v3. Ela é muito fraca. O Gut foi um cara que caiu de paraquedas e encaixou muito bem. E ele tá se dedicando. Mano, dá pra ver que ele tá se dedicando muito pra fazer dar certo, velho. Aham. E ele tá correspondendo, tipo assim, muito bem. Ele se pá é o melhor jogador do CBLOL no momento, tá? Mano, muito consistente, tá conseguindo fazer tudo. Afirmação dura, mas eu acho que é isso aí mesmo. Acho que é isso aí. Mas é pensável sim, velho, eu concordo. Dá pra... Não é loucura, não dá pra falar que é loucura. Porque sim, você vê que ele é um rookie, só que ele faz o jogo rodar, pô. Calma, que tipo, isso? Gente, olha só. Ele não é uma super estrela que nem o Carioca foi na PEN de 2020. É. Só que ele é o jungle mais consistente do CBLOL. Mano, uma parada que a galera tem que reconhecer é que, tipo assim, mano, o cara não precisa ter um nome de peso, tá ligado? Tipo, o cara só precisa ser bom, mano. Ele vai continuar ao longo do tempo. Tipo, quem que vocês acham que tá mais consistente que o Gucci? Cara, todo jogo que eu vejo esse Gucci aí jogando, ele tá mais. Ele tá indo muito bem, velho. O Carioca, gente, não é. O Carioca, ele tem o pico maior do que o do Gucci. Quando o Carioca joga bem, ele joga melhor que o Gucci. Mas ele não é mais consistente, não. Yamp, sempre ruim. Para, mano. E Titã, nosso Envy.